Fala, pessoal! Tudo bem? Vamos falar sobre as características gerais da agricultura nacional. A agricultura nacional, junto com a pecuária nacional, ela gera aí cerca de 10 milhões de empregos no nosso país. Ela corresponde aí ao produto interno bruto de 5%. Então, percebam que toda a economia gerada pelo país entre a agricultura junto com a pecuária, ela corresponde a 5%. Se colocarmos também o estativismo, vai para 6%. Aí a gente pensa, nossa, é tão pouco assim, e por que, que nós temos essa ideia de que somos um país de produção agropecuária? Porque de fato nós somos. Apesar de parecer pouco, mas é muita coisa, é muita produção. O volume, ele é bastante extremo e tudo isso ele acaba gerando aí uma certa riqueza e uma importância estratégica também para o país até porque é, para a geração de alimentos todo o país precisa manter essa estratégia de alimentação uma vez que ela não pode é, sanar ou zerar totalmente a sua geração aí da economia primária já que Pode gerar problemas externos e acabar ficando desabastecido. Dessa maneira, então, não só o Brasil, mas qualquer país tem como estratégia geopolítica a manutenção da produção primária, da produção da matéria-prima, principalmente focada na alimentação, no abastecimento da sua população. Dessa maneira, então, o Brasil. Óbvio, nós temos essa, essa preocupação em abastecer internamente, mas também temos aí um foco interessante na exportação. Por isso que nós temos aí características diversas e distribuídas de uma maneira não necessariamente igualitária nessa produção agropecuária, agrícola em todo o território nacional. Vamos perceber características então de tipos de agricultura pautados para algum determinado ponto. Percebam comigo aqui. Vamos começar com a agricultura tradicional. A agricultura tradicional brasileira, ela, como assim todas as outras, ela vai estar sempre é, focada na produção com pouca tecnologia. A produtividade da terra não é tão grande se comparada à agricultura moderna. E toda essa mão de obra ela vai ser pautada principalmente nas famílias, na utilização de produção familiar, a agricultura familiar, a agricultura de subsistência, a agricultura de pequenas cooperativas que vão gerar riqueza para pequenas propriedades rurais. Essas pequenas propriedades rurais acabam tendo aí uma grande quantidade, elas são a maior parte da, das propriedades rurais no país. Só que elas juntas não correspondem à maior quantidade das terras utilizadas para a agropecuária, porque as grandes é, empresas rurais, as indústrias que ficam também utilizando o material da produção primária acabam tendo a maior propriedade. Os grandes produtores rurais, as grandes a agricultura comercial, ela tem a menor quantidade de propriedades, mas a maior concentração dessas terras e elas permanecem nessa constância de aumentar e concentrar cada vez as terras. Então a gente precisa fazer um paralelo aqui que a menor parte das terras do Brasil, ela é focada no abastecimento no mercado interno. E isso acontece muito nas pequenas propriedades rurais, nos sítios, nas agriculturas familiares, nas agriculturas ali de pequenas cooperativas, principalmente focada para o abastecimento das grandes metrópoles. Então, pequenas áreas rurais, áreas de produção primária, principalmente agrícola, elas vão estar nos arredores dos grandes centros, nos chamados de cinturões verdes das grandes metrópoles. Então toda a região metropolitana vai ter um ceasa, que é um centro de abastecimento agropecuário das cidades. essas regiões, então esses centros, é para onde vão todos esses, esses agricultores que mandam o seu produto do cinturão verde desses arredores nas áreas mais periféricas das cidades mandam para esse centro que vai ser ali rapidamente consumido pela população é importante focar que esse mercado interno e é, que é abastecido pela agricultura tradicional ele sempre vai ser uma produção hortifrutigrangeira essa produção hortifrutigrangeira ela é bem focada na Perecibilidade do alimento. Portanto, um produtor de tomate, à medida que ele colhe, ele precisa que isso seja rapidamente escoado. Então, onde vai ser consumido esse alimento? Nos grandes centros. Então a produção já fica próximo desses grandes centros, para que não se perca com o, o apodrecimento do alimento, com que ele perca a sua validade, uma vez que, por ser aí uma coisa com, uma, com pouca é, condição aí de aguentar um tempo ele vai ter que fazer então essa produção mais rápido assim como a parte da produção leiteira acaba também sendo necessário que aconteça perto das áreas onde serão consumidas então basicamente essa parte de agricultura tradicional no Brasil focada ao abastecimento da população vai ficar ao redor desses grandes centros Claro, nós vamos ter algumas áreas de agricultura tradicional que não necessariamente vai ser focada para o abastecimento da população, mas pode ser também para o abastecimento das indústrias, em matéria-prima para as indústrias, como é o caso da produção de algodão, o cortume, por exemplo, vai mandar o couro para as indústrias, vai mandar aí outros insumos que vão ser necessários para a utilização na produção industrial. E também, sem deixar isso acontecer, vai também ter um certo ponto aí para a exportação. Só que essa galera aqui da agricultura tradicional não vai ter esse enfoque principal. O que vai focar mais vai ser a agricultura moderna. Diferente dessa aqui, que já tem técnicas tradicionais, que já vai abastecer mercado interno, que já vai produzir aí nos cinturões verdes, que vai ter mão de obra mais simples, familiar, aqui já são grandes empresas, grandes agroindústrias, grandes empreendimentos do agrobusiness. Então, vamos ter aqui a agricultura moderna realizada predominantemente pela agricultura comercial. Então, as grandes é, empresas agropecuárias é que vão gerar justamente essa economia é, agrária exportadora. Ela também vai ter uma preocupação de abastecer as indústrias? Sim, mas principalmente abastecer quem? O mercado externo. Então, as grandes produções de soja, as grandes produções de café, as grandes produções de laranja, de arroz não vai servir o mercado interno. Ela vai ser predominantemente pautada para a exportação. O Brasil é o país que mais exporta soja na América. E ele exporta isso para o principal importador, a China. Que consome bastante essa soja em diversas formas parte dessa soja nós é, consumimos sim mas em formato de óleos vegetais que vai ser antes processada na indústria então essa parte do da agricultura comercial ela vai ter esse enfoque do comércio externo exterior mas vai ter também aí um enfoque da do abastecimento em matéria-prima das indústrias. Dessa maneira, nós vamos entender então que essa maneira intensiva de produção, ela é extremamente importante para o desenvolvimento econômico. Essa organização, então, da agricultura moderna, ela vai ser sempre aí de uma maneira com um fundo de tecnologia mais intensa. A gente vai ter, por exemplo, colheitadeiras ali o tempo inteiro. Vamos ter ali impactos diferenciados na geração de fertilização do solo. Como vai ser uma produção constante monocultura, então vai ter técnicas justamente de é, fazer uma fertilização constante e correção desse solo para evitar o desgaste. Vai ter aí uma produção mais é, tecnicista, com a utilização de agrônomos, com a utilização de grandes é, engenheiros da parte da agropecuária no sentido de fazer com que a terra consiga ser explorada ao máximo e ao mesmo tempo conseguir preservar as suas características. Então, a utilização da técnica, a tecnologia, principalmente aí nos defensivos químicos, defensivos agrícolas e também na biotecnologia, acaba sendo muito utilizada na agricultura moderna. Importante então entender que ela vai estar focada nessas grandes áreas latifundiárias, nessas grandes áreas monocultoras. Quando você vê naqueles jornais rurais, você vai ver aquelas imagens assim de grandes áreas de produção de uma única cultura, e aí tem aquele batalhão de colheitadeiras passando. Aquilo ali é uma agricultura moderna, aquilo ali é um latifúndio, uma região justamente é, focada na exploração comercial da terra para o mercado externo. E nós temos aí as principais características da nossa agricultura moderna. Nós temos aí o café, que é produzido no Paraná, em São Paulo e Minas Gerais e abastece grande parte do nosso mercado, mas também é bastante exportado. Agora a soja. A soja produzida no sul, hoje em dia em, na maior parte na região do Centro-Oeste e agora já avançando as áreas do norte em estados como Maranhão, Piauí também na região ali do Nordeste, como parte do Oeste da Bahia, o Tocantins já sendo bastante explorado, que é da região Norte, importante lembrar, mas também já bastante explorado na parte de soja para a exportação. Nós vamos ter também a cana-de-açúcar, que vai ser ali é, produzida mais é, massivamente na agricultura moderna no interior de São Paulo e toda a região da Zona da Mata Nordestina o Litoral Nordestino vai ser áreas de produção de cana-de-açúcar nós temos também a laranja um importante produto aí do Brasil que vai ser feito principalmente na região de São Paulo e vai ser exportado principalmente para os Estados Unidos assim como regiões onde nós vamos ter aí a produção de arroz principalmente nas áreas de brejos, os arroios, principalmente no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina, que vai abastecer nossa, toda a nossa necessidade aqui, mas também a América Latina e a parte da Ásia, que consomem bastante esse material. É importante a gente entender, pessoal, que grande parte dessa produção da matéria-prima, é, que vai ser exportada do Brasil é feita aqui, ó, na agricultura moderna, utilizando defensivos químicos, utilizando uma biotecnologia que muitas vezes acaba sendo é, prejudicial para a manutenção do ecossistema. Ele vai gerar um problema de poluição dos lençóis freáticos. Grande parte da região do interior de São Paulo, por exemplo, está com o aquífero é, já contaminado. Uma região ali do aquífero Guarani, que é um dos maiores aquíferos do país no, e também do mundo, já está sendo bastante contaminado com agrotóxicos, uma vez que a utilização é intensa, intensiva, constante nessas regiões. Portanto, a gente precisa também fazer um paralelo com o uso da tecnologia, a produtividade e a preocupação do meio ambiente. Essa é a aula que fala sobre as características gerais da agricultura nacional. Que é dividida basicamente na agricultura tradicional, pautada no abastecimento interno, e na agricultura moderna, pautada à exportação e é, abastecimento das indústrias. E eu espero que você tenha entendido essa aula e tenha gostado. Muito obrigado por ter assistido essa aula até aqui e tchau, tchau!